Hora de pegar a estrada. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem. Vamos lá.
Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente.
Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.